E aí, tropinha! Beleza? Aqui o Kilo trazendo mais a gameplay. Dessa vez estou aqui no Pokémon Unite. E hoje eu vou trazer uma partidinha como insana, beleza, tropa? Espero que vocês gostem. Se possível, já deixe aquele like, se inscreva no canal. Tava jogando de Venossauro. Vou mostrar a buildzinha que eu estou usando. Bora que bora. Focus Band é um item muito bom. Trocação, early game, essas paradas. Ajuda bastante esse item, beleza? Não vou enfatizar muito assim sobre os itens, já tem vários vídeos aí falando mais sobre os itens, mas vocês estão ligados aí que o item tá bem forte, beleza, tropa? Bud Bell é o melhor item do jogo pra time, composição, essas paradas tudo, porque você ganha escudo pra você e pro seu time todo, então é muito forte, beleza? Lembrando que o seu time tem que estar com pouco HP pra procar Bud Bell, mas quando proca é muito eficiente, fora que você pode estar com qualquer tanto de HP, você ganha esse shield, beleza? Muscle Band, que é um pra você dar muito auto-ataque, porque você ganha ataque speed extra. Você vai usar a buildzinha de Petal Dance com Giga Drain. Você vai batendo bastante enquanto tá com o Petal Dance ativado. Você vai muito pra cima, você ganha um bom speed absurdo. E vai colando no cara e vai dando chicotada neles. E você vai ver que dá muito dano, beleza, tropa? Então, isso daí é a build com Giga Drain e Petal Dance. Meti o P, o boneco tá bem forte ainda, beleza, tropa? Mesmo uns tempos atrás ele tendo tomado um nerf. Realmente o nerf veio pra balancear o boneco, porque ele ainda continua bem jogável. Late game ele cresce bastante, early game ele ainda tem umas dificuldades, ainda mais se cair contra Ninetales, Ninetales tá bufada. Ele vai sumir um pouquinho do competitivo, provavelmente, mas na sua ranqueada, com certeza ele é melhor do que a Ninetales para carregar pelo potencial de carry que ele tem no late game, beleza? Então, bora conferir essa gameplay que ficou insana. Tamo junto, é nóis e fui, tropinha. É isso. O cara foi pra Zeus ou Killua? Não sei Tá não. beirando não, mano. Contratação nova aí. Contratação nova aí, mano. Revelação. Só eu que não achei um time, cara. Eu sou muito. Meu Chato. Deus. Chato não, mano. Você me respeita. Tava um tempo sumido, já tava com saudade, igual. Para não. Eu só quero ver aí, ó. Vocês caiu com esse time aí. Ah, parei, parei, na moral. Que houve? Ah, Que vai houve? tomar no nariz, mano. Vocês estão jogando com um Crustle na lane bot. Ah, mano, tamo ganhando, aí tu não reclamou nada, mano. Não, eu só tô falando. Não Tá. começa assim, não Nós começa. ganhou porque a partida de ontem não era partida fechada, né, mano? É, porque aquela parte que a gente jogou, os caras não eram bons. Isso que eu tô falando. Por que você não me avisou então pra mim não trocar antes? Não, já tinha falado, há 3 partidas atrás já, pô. Não, você não falou nada não, mano. Você falou isso, sonho isso. Oba. Nossa, os caras pegou tudo. E aí, rapaziada? Bom dia? Bom dia, bom dia. Quem tá falando aí? Também não sei quem é, não. Ah, velho. É stick, mano. Só responde, bom dia, tá nóis. O cara que entrava aqui sem dar, quem falar nada, ele não tá mais. Não tá mais entre nós. O cara morreu, mano. Nossa, cara, essa Wiggle aqui eu acho que eu vou comprar ela, hein, mano. Mano. Aqui, God. A comp tá forte essa de Wiggly, é o negócio. E9? Coisa linda. Pô, tô jogando. Essa é a mais forte nunca do joguei meta. da minha mãe. É, aquela de Blitz aí não tá funcionando mais não? Blitz, faz tempo que eu não vejo. Mas seria bom contra controle de grupo, mano. Como é que os caras. Ganja, ganja. Mano, não tem nem como, velho. Os caras sabem que a gente tava na moita ali, o Lucario. Mano, sacanagem isso aí, não é possível um bagulho desse aí. Dá vontade de parar, velho. Me jogou na cara. Ah, o Godão chegou pra dar um help. Será que tu colocar em cima aí, ó? O grande jogo em cima, ele tá de ult já. Estraga aqui, God. Tá nível 9. Bate, bate, bate! Ele lutou pra não morrer pra mim, velho! Ele lutou. Caraca, ele lutou, mano!
tomou uma pancada ali que ele ficou com 10% da vida, você viu, God? Eu tava jogando isso aqui em live, velho. Vou depois jogar em off aqui, galera. Aqui jogar. Relaxar um pouco, estressar hoje, né? E foi chato pra caraca hoje. Eita, macho. Tem nível 4 ainda, que é. Na hora que nós tava na trocação, tu tava lá pontuando. Aí, ah, é? Sério? É. Aí é foda. Não, mas tô falando da lane. Não na hora lá, aquela hora não. Mas dá tempo de chegar aí pra botar os pontos. Essa abelha. Mata, pelo amor de Deus, mata esse cara, velho. É. Ele tá de Focus Band. É? Meu Deus, não matou o cara ainda, velho. Deixa eu futei, Thiago. Olha o cara na moita aqui na nossa jungle aqui, meu. Ele tá roubando as jungle. Bate nele, bate nele, bate nele. Ih, eles obanem o Rush lá na frente, nem deu pra ver. Tá dando uns tapas ali, mano. Pega o primeiro, pega o 8. Recua, Godão, você tá sozinho. Ih, recua, mano, vou morrer. Aí, ó. Toma, calma, deixa eu pegar esse bichinho pra ver se pega o ult. Não, também tô pegando o ult, tá? Eu tô mó atrasado, olha a leve que eu tô. E aí, Dioguinho? Nossa, os caras já levou a torre aqui. Pega a bonzinha lá pra dar uma relaxada, filho. Aqui o Igli. Porra, eu nem sei porque tá descendo. Tô adiante, Thiago. Eu tentei pegar, mas não deu. Continuou. Tô pra não morrer, né? Ué, bugou aqui, ó. Bom dia, tá assim, galera. Melhor parar, mano. Melhor parar. É pior que é, hein, mano. Vai pra frente, não. Melhor parar, porque... Só passa vergonha, só acho que você... Ô, Taigo. Você quer jogar o jogo lá? O pub que lançou? Mano, depois você vê isso aí, né? Tá no meio da partida, mano. Me perdi, o cara me falou de outro jogo. Já tá todo mundo estressado, o cara vai falar de Yu-Gi-Oh! Na hora de jogar o duelo. Realmente é foda, velho. Vou pegar nova aqui, Guad. Vou fazer rico, eu tô triste pra caramba aqui, velho. Tem que ser ah, não vou nem te ele matar, ó. Não vou te matar não, vai, corre lá, vai. Não vou nem compensa se matar, mano, vai. Que isso, vai, mano, você é piedoso. Vou matar esse cara, não compensa. Que isso, Guad, pega um XP extra. Ele escapar pra ele, falar, pra ele achar que ele me enganou. Se ele achar que ele me enganou. Ô, mano, tinha que ter pique ban, velho. Nossa, chega, eu dei meu coração agora. Mano, vou matar esse cara aqui, vai. Desce todo mundo aí. Aqui. Nem flash nos caras lá, pega o Greninja, esses bonecos assim, tá ligado? Aí, peguei ult. Nossa, velho. Não, não, não. Vontade grande é de sair do jogo e... Peguei. Que merda, velho. Pelo menos peguei o dead não. Boa, boa, jogou muito, mano. Parabéns. Que isso, mano. É verdade, não tem problema, 10 pontinhos só. Boa, jogou muito, papo reto. Mano, tá ligado, Thiago? Se não é matar os caras aqui embaixo agora,
Não é ganho. Tá vendo já? Eles tão baitando, mano. Eles tão baitando, eles tão baitando. Startou, startou. Não, tá na mão. Eles tão aqui. Tem que matar os caras embaixo. O Greninja aqui, ó. Vamos te matar, desculpa. O Greninja tá morto. Tando ele se tiver. Aqui. Ó, o Igli. Se matar eles, dá pra ganhar, mano. Porque eles tão. Bora, mano. Bora. Olha a fazer, olha a fazer. Mata três, mata olha, três. Olha a fazer, vai, porra. Mata o Jax sem morrer. Vai. Eu softei aqui, ó. Mano, roubou. Vai, só faz. Vai, cadê todo mundo aqui? Meu. Caramba. Robot. Tem que dar B pra parar ela, Thiago. Ela tá com 50. Tá, opa. Voltou e dá B, galera. Coisa linda. B, lá no top. Mata aqui em cima, God. Vai vir. Eu tô segurando aqui o cara. Vai, dá B, galera. Dá B. Eu vou ter que lutar. Para ainda, mano. Mano, vai pontuar. Vai lá, galera. Quem pontuou, pontuou. Quem não pontuou, não pontuou mais. Mano, vai pontuando aí o coisa. Vai pontuando aí o sonho. Não dá pra pontuar, não, mano. Eu voltei. Tava muito miado. Correndo atrás desse lugar, igual louco aqui, mano. Ah, eu acho que a gente tá ganhando pelo erro dos caras, eu acho, mano. Eu acho. A base dele. Eu acho que o cara errou, hein, mano. Os caras nem entra esse cara aqui em cima. O bom é que o Thiago beleza, voltou e parou. Perdão ainda. Ganhamos. Mano, eu vou ser sincero, velho. Mano. I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course I've been hurt, but somehow they're much worse. Leave me alone, get out of my head.